Oração à Nossa Senhora da Glória. Pai amoroso, vós que levastes a Virgem Maria ao céu para compartilhar a vossa comunhão de amor, fazendo com que ela se torne exemplo e esperança para cada um de nós. Pela vossa misericórdia e pelo sacrifício de nossas orações, aceitai-nos para que aquele abraço santo e definitivo na glória eterna, junto convosco e com a Virgem Maria. Isso nós vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém.